verdade! Estamos ao vivo para todo o mundo através da rede mundial de computadores. Os especialistas em jiu-jitsu, as maiores mentes do esporte reunidas para poder comentar dessa vez, The Peçanha Show. A gente teve o GP feminino do BJJ Stars valendo 100 mil reais. E para poder comentar desse evento, estou com ele, o especialista em jiu-jitsu, Arthur Maran. Bem-vindo, Arthurzinho. Tranquilidade? Tamo aí. E eu, calma, devolve o negócio. Pelo amor de Deus, horário maravilhoso, 7 horas da noite, terminou o GP 11. Façam isso mesmo com o horário da Califórnia. Golaço pro evento. E estou eu aqui, o Faixa Preta Palpite Lael, pronto pra gente poder comentar desse evento. Primeira coisa que você já falou, golaço no horário. Porra, velho. Não era nem meia-noite. É, pra mim foi melhor ainda, porque aqui são 2 horas a menos, né? Começou sabadão, 5 da tarde, quando foi 9h30 da noite já tinha terminado. Maravilha, pô. Pô, não, o GP da GPJJF foi 5 da tarde, era daí ou daqui? De Las Vegas. Mas começou cedo aqui. Não, acho que começou 9 da noite no Brasil, não. Não, mas cara, 9 da noite horário é ok. Tem uns eventos que começam 11 da noite. Porra, é. Tudo bem que o público dos caras é o americano, pô, mas tem uma galera no Brasil que consome. Exatamente. Os eventos que acontecem de quinta-feira, do Who's Number One, por exemplo, né? Vão terminar 2, 3 da manhã. Porra, 2 da manhã não dá, nós somos proletariado. Pai de família, pô, tem uma criança pra cuidar. Pai aí, ó. A bebê aí, 3 meses, a Sarinha, né? Não dá. Mas um panorama geral do evento, Arthur, o que, é que você achou? BJJ está com 100 mil reais. Um panorama geral. Cara, o negócio que se eu acho que foi uma falha deles. Não é uma falha. Eles escolheram a categoria absoluta. Só que, cara, todo mundo tá cansado de ver Gabi Peçanha e Ana Soares. Sim. Cara, eu acho que seria muito. Eu acho que seria muito mais legal o GP médio feminino. Pô, o Andressa Sintra lutando. Ana Rodrigues, a Bia Bazeta operada, a Bia Mesquita. Cara, bota as meninas que são de categorias diferentes que não estão absoluto, porque todo mundo vai as meninas lutando e vai ver o resto da vida. E sempre chegando nas cabeças, você sempre as assim, que vão fazer final de mundial absoluto, de PAN, de brasileiro. Isso é bem observado. Eu contei, foram 18 vezes que elas lutaram na preta, imagina as coloridas. Elas falaram que foram mais de 30 vezes, né? Cara, quando você já viu uma Bia Basílio versus, sei lá, a Andressa Sintra? Nunca, seria um confrontaço, né? Seria um lutaço. Cara, então, pô, um GP feminino peso médio, um peso leve, acho que médio, porque vai engobar, bota uma Ana Rodrigues, que não é até 70 quilos, né? É, cara, um GP desse eu acho que tem mais atrativo. Eu falo que o masculino absoluto é muito mais legal. Mas o feminino, peso médio, eu acho que ia trazer um negócio diferente, sabe? Uma novidade, né? Isso é o que o Queen of Vets fez, né? Eles botaram tipo a Maísa pra lutar com a Ana Rodrigues e todo mundo no bolo ali, com a própria Bia Mesquita. É um negócio interessante mesmo, né? Cara, eu acho mais interessante do que um GP absoluto. Cara, legal, teve a Tayane lá, mas porra... É difícil de você chegar num consenso, assim. E é difícil também você, às vezes, fazer um GP. Posso estar falando bobagem, o pessoal pode até entender errado, mas, tipo, quando você vai pensar no masculino, você pode montar vários GPs com 8 atletas duros, vamos pensar assim, que fariam. Tipo, o pessoal que faz a categoria absoluta do brasileiro não é o mesmo pessoal que faz a categoria do mundial, digamos assim, né? São caras diferentes, tem um ou outro que vai estar ali sempre lutando, normalmente são os cabeças de chave, mas você consegue montar. Já o das meninas não, por exemplo, você falou o pessoal que está sempre absoluto, a Mel, faltou tipo a Baby, digamos assim, que não lutou, né? A Amy Camp, talvez. Eu acho que a Amy Camp foi uma... Pô, será legal, porque ela não tem chegado, deu um trabalhinho pra Peçanha. É campeão mundial também agora, né? Sim. Mas enfim,
com todo respeito às meninas, mas eu digo assim, de coro, né, de volume, você consegue fazer GPs masculinos com mais frequência, né? O GP feminino já é mais desafiador por si só, né? Mas você consegue fazer um coro legal com GP feminino médio. Sim, sim, eu digo de absoluto, você... como a gente tá falando, né? Sim, absoluto, absoluto. Porque, cara, peso médio e o porte da mulher normalmente é menor que o do homem. É a mesma coisa que a gente sempre tá falando aqui de você fazer um GP de peso pena, por exemplo. De peso leve e tal. Sim. É, você não vai ter, tipo, vai ser, né, tão atrativo quanto um GP absoluto, entendeu? Pô, vê os caras grandes. A mulher, o peso, o porte muscular é menor. Então, até a uma opinião minha. É, mas assim, panorama geral, eu achei o evento muito bacana. E normalmente, quando bom, você tem um GP, o GP sempre sufoca as superlutas, né? E nesse caso, eu achei que as superlutas foram golaço, cara, golaço. Todas as superlutas. Pô, abriu o evento com o Vitor Honório ali, voltando a competir no Brasil. Experiência. Essa primeira superluta aí, ela foi transmitida no YouTube? Graça? Pra galera, hein? Provavelmente as duas primeiras lutas. Normalmente são, mas eu não tenho certeza. Como eu tava assistindo lá com aquele. Então, não sei. Eu acho que eles abriram com uma luta boa. Pô, o Nório e o Yatan. Yatan é uma luta. Porque seria uma luta ao vivo no YouTube. Mas, cara, abriu uma ótima luta. O pessoal fala que os caras trocaram queda, cara. É o estilo dos dois combatentes. É pesadíssimo, né, meu amigo? Não, é que nem você... Não, o pessoal fala assim, porra, os caras lutam feio. Cara, eu não acho que é feio, não, cara. É igual falar... Eu gostei. É igual falar que MMA é só legal quando vai pra trocação franca. Não, exatamente. Eu, sinceramente, eu achei um lutão entre os dois. Teve uma provocação sadia ali, então tinha uma expectativa em torno da luta. Eu achei legal, cara. Eu achei bem bacana. E pra começar o evento já com dois atletas grandes, experientes, assim, você já coloca lá a barra no nível que você quer. Então, eu achei. E aquela entrevista do Nório? Quase não conseguia falar, né? Aí você viu, o cara se esforçou mesmo. Então, minutos, cara, ele fez sete de força. Força, não é sete minutos girando, é fazendo de força. De bunda no chão. Não foi sete minutos na 50-50, né, meu amigo? É diferente, né? Não, mas eu achei golaço. E eu acho, eu gosto do Nório pra lutar contra o Merigali. Falei já no grupo lá, falei, cara... Eu acho que é o estilo de luta que pode complicar o Meregali. Se o Meregali vai ganhar ou não, mas é o estilo de luta. Primeiro, ele é diferente dos outros caras, ele é pequeno, ele é travado, é compacto, é uma pedra. É uma pedra, mas movimenta com tudo. Ele é difícil de raspar, tem um jogo de quedas bom, que vai atrapalhar o Meregali pra te chamar na guarda. Cara, eu acho que é um... Se fosse, eu acho que top 3 os caras que podem investir no Meregali. E desafiou, né? E desafiou. Então. É uma luta que, para todos os efeitos, é uma luta interessante de se acontecer no futuro próximo. Eu acho que vai ser legal. Vai ser legal. E eu quero saber qual vai ser a live deles, do Jeff T, que ele inventou. Vai ser quarta-feira, né? Fez muita força, o cara fez muita força, velho. Ai, ai. Então, mas olha só. Vamos lá, a gente teve Yatan para abrir o evento. Agora, uma luta que eu gostei muito do Peter e do Caio. Uma luta bem promovida e uma guerra, cara. Foi uma guerra. É o que eu cantei a bola no grupo, eu falei, eu quero ver o Milok e o voador do Peter Frank. Exatamente. É o tipo de luta que, num evento de luta casada, nós queremos ver. Show. Legal. Entretenimento. E a entradinha do. De forma saudável. Né? O Peter Frank é o showman. Ele tem que estar em todos, cara. Porque é o showman. Poxa, entrou de skate lá. Conteúdo, é um showman. É o que a gente quer. É entretenimento com respeito e com muito jiu-jitsu, né? Pô, se é o cara que às vezes faz tudo isso e chega lá na hora, não luta, aí é ruim, né? Não, é o Léo. O pessoal, tipo assim, pô, os caras... Quem é Peter Frank? Cara, o cara mostrou aí um card de 12 lutas. Não é só de 12 campeões mundiais absoluto, adulto. Não tem como,
Não tem como. Não, cara, tem que ter luta, porque, assim, primeiro, o cara soltou o jogo. Aí você bota 12. Mesmo, tá? Eu lembro quando teve aquele ACB, uma vez? Sim. Uhum. E botaram todo mundo pra lutar. Cara, tudo luta travada. Exatamente. Porque não tem um pessoal que, cara, que vai lá pra fazer o espetáculo, pra lutar legal. E essas lutas travadas acabam não promovendo bem o evento, não trazem público, não trazem audiência. Sim. E o que o Caio e o que o Peter fizeram na promoção, se provocando, de forma respeitosa, obviamente, né? Não teve trash talk, assim, teve uma provocação sadia. Traz audiência, as pessoas se interessam para ver a luta e o melhor de tudo, não é só promover, é entregar. Os caras entregaram. E o kimono do Peter? Foi. Tava. Você reparou o kimono dele? Atrás? Ele é Peter Frank, né? Tava P. Ele botou o Almeida. PF Almeida bem grande. Aí, sim, eu reparei isso. O cara vai gritando Almeida, eu vou sentir que é pra mim a torcida. Que é o sobrenome dele também, então você vê, foi interessante. E é o que eu sempre falo: os caras têm que saber entregar a promoção, mas tem que entregar resultado. E falando em resultado, outra luta casada que teve bastante provocação e que teve um desfecho muito bom: Isaac Valente versus Matheus Fiodelli. Uma luta que já tinha tudo para ser boa, a luta por si só já tinha tudo para ser boa, porque são dois atletas muito bons. Mas a provocação, a rivalidade, toda a história que vem junto, deixou a luta muito mais interessante. E pô, a entrega do Isaac, que é isso? Pô, finalização, incrível. Ele entrou babando. Ele entrou babando. Gente, ele tá numa disposição. Que ele e o Matheus eram um pau no Mundial, então. Foi no Mundial, sim, né? Foi no Mundial agora, 2023. Porra, cara, ele entrou babando, que ele entrou sedento, cara. E o Isaac, que foi campeão na categoria médio, né? Eu acho que no meio pesado ele tem mais ainda pra brilhar, por estar mais forte mesmo, mais explosivo. Então, assim, eu acho que ele caiu super bem. A categoria meio pesado caiu como uma luva pro Isaac e foi prova aí dessa performance, né? Fez final do Mundial com o Leandro em 2022. Parou na semifinal agora em 2023, tá sempre nas cabeças, né? E eu acho que a performance é aquilo: provocação, trash talk, rivalidade e entrega na hora da luta. Isso não, que é o legal. Eu vi cara falando, pô, mas também valeu isso contra o Matheus, é fácil que eu, cara, o Matheus é duro, velho. Eu vi um filho da puta. Eu vi um comentário assim na Fangraph, o cara postou lá, pô, fazer isso no Matheus é fácil, cara, quero ver fazer isso e tal. Cara, é duro, velho. Tá maluco, o Matheus é duríssimo, meu irmão. É muito mérito do Isaac que ele fez essa luta, é muito mérito dele, cara. Não é, não tem como falar assim, porque é tal pessoa. Cara, ele lutou muito, ele foi com muita vontade. Exatamente. Muito motivado. O Matheus Brandelli é campeão brasileiro no 2022, na categoria meio pesado. Ele tá sempre no pódio de mundial, sempre tá no pódio de europeu. O cara é duríssimo, o Matheus Brandelli é duríssimo, né? Então, assim, sim, eleva ainda mais o mérito do Isaac, né? E foi um lutão, sim, cara, sim. Foi um lutão, sim. Pô, e outra, são caras que a gente ainda vai ver se enfrentando novamente, então a gente vai ver essa rivalidade continuar, né? Porque os dois não aposentaram, né? Não são caras vindo de aposentadoria e fazendo uma super luta, não. São caras que estão lutando sempre na categoria meio pesada aí. E falar de entrega e de mudança de categoria, pô, Jansen Gomes, o que é isso? Mano, ele assustou o Braguinha. Ele assustou o mundo, na real. Que isso? Ele chegou, ele botou muita pressão em pé no Braguinha. Eu acho que o Braguinha não tava esperando, não. Aquela queda no começo fez o Braguinha chamar meio desesperado. E, porra, deu. Ele sentiu que ia dar ruim pra ele em pé. O Braguinha chamou mal. Assim, o Jansen, de 2022 para 2023, meu, assim, uma evolução exponencial absurda. Ele lutou o PAN de 2022 com o Leandro, e eu tava lá, ali, né? E aí, lógico, pô, era a estreia de faixa preta. Tinha acabado de falar, tipo, ganhou o Open, alguma coisa assim, ganhou o Mundial, né, de marrom, aí pegou a preta, lutou o Open de preta, foi lutar o PAN. Aí você vai fazer sua primeira luta com o Leandro Loh, né? Aí você vê, o cara teve uma estreia ali
aos trancos e barrancos, aí no Mundial também, aos trancos e barrancos, aí no PAN desse ano, ele fez a final com o Braguinha, né? E aí o Braguinha tinha vencido, então já era uma revanche. Lógico, no Mundial de 2023, os dois foram campeões, né? O Braguinha no meio pesado. No meio pesado e outro no médio. O Jansen no médio, desceu para médio, e eu acho incrível como um cara grande como o Jansen consegue bater peso médio, porque ele é bem alto, né? Ele é bem alto e bem forte. Cara, eu nunca vi o Braguinha levar um atrás daquele. Nenhuma luta contra a Meregali, contra a Leandro, contra ninguém, cara. Sabe o que me lembrou essa luta, o Arthur? Quando o Hulk lutou com o Leandro no BJJ Stars, e foi a mesma coisa, ó. Hulk começou avassalador em cima, e aí tipo assim, tudo bem, fez os dois pontos no começo, e depois, lógico, você tem que como é que fala? Administrar a sua vantagem ali. Mas, cara, impressionante, o Jansen Gomes tá numa fase, pô, cara, de tirar o chapéu. Que garoto, e é super novo, né? É um garoto super novo. Ele é um garoto super novo que tem um futuro brilhante aí pela frente, né? Eu acho que tivesse um ranking no MMA, até aquele ranking. Acho que é no jeito, ranking peso por peso. Independente do peso, cara, eu acho que ele só tá atrás do Meregali. Hoje em dia é verdade. É verdade. Cara, eu acho que só tá atrás do. Pra mim era o Braguinha no segundo. Eu até que tá comentando com a Priscila da luta. Braguinha depois do Meregali era o melhor lutador da atualidade. Puta, agora é o Jansen. E o Braguinha é um cara que, por falar nisso, eu até comentei na outra live com. Não lembro se foi com você ou com o Plínio. É um cara que atrasa sempre o lado do Meregali, né? O Meregali não consegue sobrar com ele. Foi com o BJJ Table do episódio passado. 52, que a gente tá no número 53, Arthur, 53 BJJ Table. Como é que pode, né, cara? Como é que pode? E não fomos expulsos do YouTube ainda. Isso é verdade. Mas muito bem, a gente teve outras lutas aí. A gente teve o Baby Shark, o Andy lutando também, foram lutas legais. E o GP? O GP, eu sou sincero. Olha lá, eu vou dar uma. Vou trocar de ambiente rapidinho. Tá bom, fica. Não, vai fazendo tranquilo aí, pô. Vou trocar de ambiente. O Arthur está no meio do trabalho dele. Você desligou o ar-condicionado? Tá congelando aqui. Gente do céu. Mas eu digo, Arthur, vamos falar do GP agora. O GP em si foi legal. Eu achei muito bom. Achei o casamento das lutas bom no sorteio das chaves. Sim, não. As primeiras lutas, eu acho que mostrou uma disparidade técnica muito muito grande nas primeiras lutas, não achei não? Cara, não achei, eu acho que só a Mel finalizou na primeira rodada, né? As outras foram parelhas, pontos, ou empate. Dois? Foi a primeira da Gabi, foi 10, depois da Tênis foi mais 10. Na primeira rodada? A primeira rodada, contra a Karina Santi. Pode crer, eu tô confundindo a semifinal. Foi 10 pra Peçanha, foi 10 pra Tayane. A única luta pau a pau foi contra a Mika e a Yara, que eu acho que a Mika lutou bem, cara. Se ela cruzasse as pegadas na emborcada, ia dar ruim pra Yara. Punição, né? Ela tomou mais punição. Mas a Mika também. E outra, é aquilo, eu que sou baixinho e pesado, eu entendo aí a Mika, que é muito difícil você lutar com gente alta e pernuda, que é o caso da Yara. A Yara é muito alta e muito pernuda, né? E caiu o jogo forte dela, que é guarda-laço. Então, é difícil, cara, é muito difícil. E a Mika, cara, ela tipo, em pé e passando com o joelho no chão, meu, ela lutando em pé e passando com o joelho no chão, tem pra ninguém, meu amigo. Forte demais, cara. Forte demais. Eu acho que faltou só ela cruzar as pegadas. Cara, ela chegava bem emborcada, só que a pegada dela, ela não chegava a cruzar isso no kimono. Ela emborcava com a mão livre. Tá? Emborcasse, cruzasse a pegada, cara, ia dar ruim. Ia dificultar, exatamente. E aquilo, são 7 minutos, né? Então é uma luta um pouco mais curta. De repente, se tivesse mais 3 minutos ali, na investida que ela tava de tentar passar, agora pudesse ter alguma coisa diferente. Mas ela tomou mais punição, isso foi o que aconteceu. Foi o critério de desempate, né? Mas enfim, a gente teve a primeira rodada aí com as campeãs mundiais enfrentando as desafiantes. A gente teve uma luta muito legal. Eu achei da primeira rodada a melhor luta foi da Tamires com a Mel. A Tamires começou ali pra cima. Ela foi lá. Pode falar, o minuto que eu estou digitando aqui o negócio. Fica à vontade, pode fazer. Só tô respondendo bem a mãe.
Minha mãe tá ela... perguntando se eu tenho cebola em casa. Tá na hora do rango. E ela foi... É, começou bem a Tamires. Ela foi pra cima, ela raspou, fez dois pontos. E aí, naquele scramble ali com a Mel, acabou não fazendo pegada no scramble, né? Chegou numa posição muito boa pra Mel. Ela conseguiu subir e aí já foi pro braço. Aí, amigo... Daí é pra braço. A Mel foi... é muito forte, cara. Impressionante. Cara, e ela é forte, ela... mano. Eu tarde no cenário do jiu-jitsu, né? Ou ela o quê? Ela apareceu tarde no cenário do jiu-jitsu. É, ela, eu não lembro quando teve o Mundial 2021, a gente fez um BJJ Table comentando Sim. sobre a Mel, e a gente falou assim, nossa, a Mel, ela tava na Aliança, ela treina, né, na Aliança San Diego e tal, e no mesmo ano ela já tinha sido campeã mundial de Master, então, Sim. assim, é, ela demorou para despontar, mas também quando chegou, chegou já na preta e fazendo frente de todo mundo, né? Ganharam o Mundial de Master e Mundial de Adulto no mesmo ano. É assim, isso é fácil. É isso, foi o Mundial de Adulto, eu tô tentando lembrar o título dela, foi o Mundial de Adulto que acho que ela lutou a ganhando da Isadora. Ela ganhou, ela é duas vezes campeã mundial, né? Então, Sim. 2021, ela, eu não lembro se ela lutou com a Larissa na final, mas ela foi campeã. Nós acho que tá até um pouco vazio, a gente comentou isso. E 2022 ela perdeu na final. E 2023 ela ganhou da Larissa, né? Que a Larissa foi campeã em 2022, que ela luta de pesado. Sim, então, assim, sim. a Mel. E ela já tem 33, né, cara? E tá aí. Porra, mano, eu fico. Apareceu agora. Faz... É, com a pujança física da Mel, cara. Pro tamanho dela, assim, muito forte. Muito forte. E a Tamires é grande, né? A Tamires é bem maior do que ela, assim, se você for comparar. Da Mel e elas lutam até na mesma categoria, então a gente provavelmente vai ver essa luta em breve, vamos dizer assim. E a gente estava preocupado, a gente estava comentando, preocupado não, a gente estava comentando antes assim, nossa, a Yara e a Gabi vão se enfrentar mais uma vez, é uma luta sempre muito igual, elas já se enfrentaram milhares de vezes. 30. Cara, a Gabi Peçanha não quis saber, não teve conversa dessa não, vez. Antes eu vou falar a Tayane, fazendo um favor. Vamos falar da Tayane, fazer um favor. Porra, a Tayane tava feliz lutando, eu acho muito da hora, velho. Entrou tá tendo felizona, Entrou. Velho. É, cara, não sei se tudo que ela passou esses 4 anos, aí engravidou, sumiu, ninguém sabia. Pô, cara, a Tayane tava mais escura que eu. Aí, cara, do nada, cara, ela apareceu, cara, tava feliz, você viu o sorriso no rosto dela. Uhum. Magra. Magrinha, é verdade, cara. Você vê que a maternidade faz bem, né? A maternidade salva, né? Quantas lutadoras aí foram mães e se tornaram super campeãs depois da maternidade, né? O pessoal às vezes fala que, ah, não, o filho vai condenar a mãe, né? Tipo, não pode mais lutar, não sei Sim. o quê, vai deixar. Na verdade, não, né? Na verdade, a criança salva, né, mano? Muito louco. Sei quem faltou na ZP, Natiele, falou em maternidade. Pois é, voltou bem aí, né? Depois de ser mãe também. Pô, a Natiele seria boa demais no GPzinho. Por que será que ela não participou? Não sei, cara. Não sei. Esse daí foi um do BJJ Stars que eu fiquei mais por fora do que bunda de índio, né? Pra cá agora. Será que é porque tá com o negócio de visto, do Green Card, não pode ir pro Brasil? Eles não vieram pra cá um dia desse? A Nath e o Riba? Eu tô vendo. Pra cá não, pra, tipo, tava no Brasil um dia desse? Os dois? Não lembro. Não sei. Não sei, mas se ela já tá aqui há um bom tempo, né? Então, provavelmente ela deve ter regularizado o visto. Não, tá cá, o visto sim, o negócio é o green card. Quando você tá tendo green card, você não pode sair daí. É, mas não demora tanto assim, não sei. Porque ela já tá aqui já tem uns 5 anos, né, mano? Pô, mas ele é bom, tá, Natiele? Acho que ela deu. Ela já lutou com a Peçanha? Na final do Mundial desse ano. A Peçanha ganhou. E eu senti a falta da Amy Campo e da Natiana. Sim. Talvez da Baby. Mas aí ia ser uma mistura de muita campeã mundial. Ia ser um GP só de campeã mundial. A Baby tá traumatizada lutar com a Peçanha. É, mas também foi um negócio meio estranho no Mundial ali, né, cara? Não, bizarro. Não, é porque você tá inconsciente, né, mano? Se você tá consciente.
É uma coisa, né? Quando você tá inconsciente, é traumatizador mesmo, mano. Não, disseram que ficou um tempo apagada. É, então, o episódio com a Bibi na final do Absoluto, né? Mano, eu não gostaria de estar no lugar dela, vou ser sincero. Pô, não. Você já pagou, Arthur? Eu? Porra, claro. Claro, eu pescoço não se bate. Então. Tá louco? Vou bater no pescoço? Essa aqui é a questão. É que o que pegou ali, que a PC tava em cima dela, ela com o rosto no chão, cara. Foi maldade de ninguém, hein? Não. Mas, cara, apagar de boa. Você apaga, expulsa a corda e já era. 4, 5 dias, tá novo. Bate no braço. Braço eu bato, mas pescoço e pé não bato, não. Vai apagar. Quebrar, tá tudo certo. Não, pé não quebra. Pé não quebra. Tá louco? Sou cistão. Só a luna. Eu fui treinar com Chupeta, né? O Pedro Henrique Elias. Sexta-feira, fui fazer uma visita. Eu tava com um pé desse tamanho, gigantesco. Falei, pô, Chupeta, lutando ele. Não, no treino, pé não se bate. O pé dele tá precisando de um pé de elefante. É. Então, mas é isso aí. A gente teve mais o brilho da Gabi. Dessa vez, uma luta que não foi de 50-50, de trocar raspagem até o final e de segurar o ponto ali no final. Ela entrou decidida, pegou a Yara rapidinho, um minuto. A Yara também fez uma performance muito boa. Se a gente for falar da Yara, ela estava afastada do cenário competitivo, né, por conta de cirurgia. Sim. Já voltou enfrentando esse GP, chegou na final, né? Ganhou duas lutas, chegou na final. Venceu a Tayane, que é uma lenda. E elas nunca tinham se enfrentado, né? Então. Não. Foi um confronto inédito. E a gente teve aí a final, que era uma final. Acho que estava a final esperada entre ou Gabi e a Peçanha, porque quem não botasse Gabi e Peçanha como favorita nesse negócio tá louco, né? Tá vivendo num outro planeta. Fala o negócio do favoritismo. Pode falar. Que casa de aposta ruim que eles colocaram esse evento. Porra, não, cara, eu também não fiz, cara. Porque todo evento era NetBet, que é uma casa legal, pô. Uhum. Pô, os caras inventaram um negócio lá, pelo amor de Deus, é a pior casa de apostas do mundo. Fica aí o feedback pra quem gosta, porque eu mesmo nunca fiz. Nossa, e você gosta, você sempre faz, né? Você sempre faz. Cara, era impossível você fazer... Você tinha que se apor... Cara, não é tenebroso. Ou podia vocês ajeitam ou volta pro NetBet. Eu ia ganhar dinheiro, porque eu não errei nenhum palpite. Aí. Não, mas eu acho assim... Eu errei no Braguinha. Quem não colocasse a Gabi Peçanha como favorita nessa aí, tá doido. E aí a gente tinha uma possível final entre Tayane e Yara. E elas se enfrentaram na semifinal e a Yara passou. E a final aí, pô, um show de jiu-jitsu. Por isso que tá aí o nome da live. De Peçanha Show. Essa garota... Teve o Meregali Show? Teve o Meregali Show, porque também teve uma performance incrível, né? E a Peçanha com uma performance muito boa também. Mas eu vou te falar, o que eu mais me impressionei foi o discurso final dessa menina. Me emocionou. Então você falou, não assisti. Cara, muito legal de ver... A Gabi homenageando o seu professor, o Márcio, né? Com todo o respeito, falando uma coisa que todo mundo julga, né? Ah, você ganhou o Mundial ali de colorido, é sorte, mas para ganhar na preta você tem que estar treinando no lugar com estrutura, que não sei o quê. Tipo, denegrindo o treino que acontece na comunidade, no caso, Cidade de Deus. E ela falou: não, cara, tô treinando lá, já ganhei 6 mundiais, continuo fiel ao meu professor. E eu quero que meu professor forme mais campeões que venham lá da comunidade. Eu quero ser exemplo para a minha comunidade. Assim, incrível a hombridade, a sanidade da Gabi Peçanha. Sim. Isso depois de ter feito 3 lutas e ganhado 100 mil reais. Qualquer outra pessoa, eu mesmo, se tivesse feito isso, a adrenalina, eu ia estar falando nada com nada, falando um monte de besteira. Eu falo por mim. Ela só cometeu um erro no sábado. Qual? Ter tirado a coroa que o Márcio colocou. Ter tirado a coroa que o Márcio colocou uma coroa nela, né? Uhum. Aí ela foi lá e tirou, porra. Cadê lá o GP? Eu ia com uma coroa gigantesca. Raim, eu ia meter uma marra. Porra, por que ela tirou, velho? Você lembra
de quando o Leandro ganhou, o Leandro mal conseguia ficar em pé, segurando o cheque. O Leandro tomou cerveja, o Isaac comeu croissant. Porra, por que ela não meteu a coroa, velho? É a rainha do jiu-jitsu, é isso aí, cara. Cara, eu acho que ela vai ser a maior lutadora da história. Fácil. E ela é super nova. Ela deve ter o quê? 21, 22 anos de idade. Você olha a cara dela, de cara de criança. É, exatamente. Cara, cara de criança. A gente que tá mais velho agora, né? A gente já é master. Pô, aí, alguns. Master alguns não, eu sou master 1 ainda. Você que tá no master 3. Master 2. Eu tô indo pro 2, cara. Mas aí você olha pra ela assim e fala, meu, é uma super campeã, já recordista já da história, já tá na história do jiu-jitsu como recordista. Sim. E é apenas uma menina. Imagina só, até... É uma criança. Se ela quiser lutar até os 35, que seja, né? Que é uma idade, cara, okay, até 36. Pô, não dá, mano. Pô, 30 mundiais absoluto não vai ter. É. E você vê alguém na atualidade que tá fazendo frente? Eu não vejo. Eu, sinceramente, respeito a todas as outras meninas, entendeu? Depois eu não conheço tanto dela, eu não vejo. Eu não consegui distribuir nas categorias, nas classes de base, marrom, roxa. Cara, pode ser que vai aparecer alguém no futuro, porque a gente vai evoluindo, né? Vai pegar uma outra menina que vai, cara, treinar desde nova, fazer uma preparação física, treinar um judô. Pode ser, hoje não tem ninguém, cara. Pode ser que apareça na roxa, na marrom, alguém que eu não conheço, mas que faça toda uma preparação de base antes. Essa é a verdade. A gente sempre fala da M Campo que segurou aí, né, um pouco a Gabi, mas da última performance da Gabi pra essa, é uma evolução assim, ó. Tá crescendo, crescendo, crescendo. É assombroso. E quem poderia fazer frente por conta de tamanho é a sua favorita, Kendall. Oh, aqui não sumiu também, velho. Virou apresentadora. Oh, deixou a carreira. A Jessica Flores não tem muitas vezes ainda? Tá, ela lutou mundial, foi campeã mundial de massa agora. De massa, por isso que, né? Porque a quem não deve a carreira dela, a Jessica Flowers. Verdade. Você falou tudo, cara. Você falou ela deve o emprego dela no Flow Grappling à Jessica Flowers. Com certeza, com certeza. Quantos fechamentos? De 7 títulos. Bom, 10, de 7, 10. Verdade. Bom, foi isso, pessoal. A gente fazendo nossa análise de especialistas. Porra, faltou uma luta. Qual? Andy Murasaki perdendo o Anderson. Coisa do Anderson. A gente comentou aqui rapidamente. Eu até falei. Não. Você quer falar? Pode falar? Não, só parabenizar o Anderson. Muito bem. Pô, ninguém. O cara tá lá no Emirados Árabes, ganhando do Andy, cara. Dá uma moral pro cara. O cara boa, Anderson, puta vitória. Foi legal. Mas assim, nesse caso o pessoal tava falando de erro de arbitragem. Eu acho que não. Não teve erro. Foda-se, erro de arbitragem. Quem levantou pra quem? Verdade. E o evento tem uma regra. Quem pontua por último é o campeão. Ele pontua por último. Temos scrambles muito bons, né? E foi campeão. Teve também um pouco de trash talk, né? De rivalidade, que isso deixa tudo mais interessante. E a gente também, pra falar do Baby Shark, né, cara? O Baby Shark e o Samuel Nagai. Oh, verdade! Esqueci do Baby Shark. É que no peso galo. Até 66 quilos. Que é, foi o que eu falei. Essas duas lutas foram lutas boas, né? Mas que não. Mas botou aquele hype. Não foi o caso do Jansen, né? Vamos dizer assim. Foram mais equilibradas, né? É, foi legal, ele chamou no Mayhem pro pau. E o Mayhem é sempre foi minha aposta, cara. O Mayhem é sempre minha aposta. Esse garoto é sensacional. O detalhe, cara, você pegar ali, ó, os quatro lá, é Pato, Mayhem, o Nagai e o... O Diogo, todos de Manaus, cara. Que loucura, velho. Ô, terra boa, viu? Cara, é louco, cara. Os quatro principais caras no mesmo lugar, velho. Da categoria 66 aí, né? Da categoria pluma. E o Pato também postou, né? Falou assim, opa, tô aí, hein?
O Pato que tá sempre fazendo frente também com o jogo de kimono, não, né? E é legal e porque um atrapalha o jogo do outro, não é um cara que vence todo mundo. Uhum. Um sempre atrapalha o jogo do outro. Isso é verdade. Verdade. Bom, foi isso nossa live, pessoal. Mais um BJJ Table para vocês. Vocês que estão assistindo com a gente. Voltamos a produzir conteúdo semanal aí, ao vivo. Então, a gente entra no meio do dia. Você que estiver escutando, de repente quiser mandar seus comentários, suas opiniões, pode mandar. Você que está assistindo isso depois também, comenta. Não entra do nada. É assim, do nada do nadão, meu pau na sua mão. Você que está escutando isso no Spotify, você se assina aí, tá com um podcast só áudio maneirinho para você escutar depois. Nossa análise de especialista. Não se contente com imitação, hein? Os verdadeiros especialistas em jiu-jitsu, os pioneiros estão aqui, tá certo? Tem gente aí achando que entende jiu-jitsu? Não entende porra nenhuma. Entende de ler o Wikipedia. Exatamente. Aqui a gente fala, ó, da nossa vivência. É isso aí. Arthur, considerações finais? Cara, excelente evento. Cara, R$100.000 pro GP feminino é do caralho. É muito dinheiro. Muito bem. Cara, imaginável você pensar 10 anos atrás, 5, que ia ter um GP feminino no Brasil valendo R$100.000. Salve de palmas, então, DJ Stas. Parabenizar a estrutura dos caras e manter a constância, né? Porque chega evento. Chega evento prometendo mundo e fundos, faz um, dois eventos e um some. Eles mantêm uma constância e trazem credibilidade de esporte. Aí você vê que tem, cara, pô, tem patrocínio lá da Rebook, tem a Oakley. Então vai conseguindo, como eles têm uma credibilidade e uma constância, eles conseguem abrir a visão do jiu-jitsu, que não é só a marca de kimono que patrocina. Agora Sim. Eles vão conseguindo abrir outros tipos de patrocínio. Por quê? Manter a constância, tem que fazer no evento. A Oakberry, pô, entrou, pô, que isso? Sim, cara. Parabéns a eles. Muito bom. É isso aí, pessoal. Bom, obrigado você que ficou aqui com a gente até agora, que está escutando. Parabéns, BJJ Stas, o Fepa. E o evento foi no dia do aniversário do Fepa, então feliz aniversário, Fepa. Parabéns, Gabi Peçanha. Muito sucesso. Que você continue evoluindo, crescendo, continue honrando seu professor Márcio. E a gente vai ficar aí acompanhando sua carreira por muitos e muitos anos, fazendo live aqui, comentando os seus espetáculos. Mas é isso, pessoal. A gente se vê em breve. Fique com Deus. Até a próxima. Valeu!